Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just the lean the family. Salve, salve, pessoal, beleza? Tô aqui com o Tainan. Fala aí, Tainan, o que você fez desse Vectra aí pra gente, cara? Porque eu tô curioso pra saber o que você fez nele, cara. Fala aí pra gente aí. Ó, Vectra aqui, cara. Fez um mês que eu peguei ele, já mexi, já. Jogou no chão já, sem dó. Já mexi. Mas é de cor primeiro, mas originalzinha. Depois, pareceu uma suspensão fixa pra mim. Montei lá na RR lá. Coloquei as fixas, comprei os aro 20 também. Nossa, mas tá muito bonito, cara. Tá. Aí, essa suspensão que você usa é da Castor, né, cara? É, daí eu coloquei a suspensão ar da Castor, você aquela de broco, de 8 milímetros. Eu tô andando aqui, cara, o carro não tá dando soco, não tá fazendo nada. O carro tá foi, macio pra caramba. Trabalhou, né? Na ponta de eixo, principalmente o amortecedor menor na frente. Andar mais confortável, mais baixo também, né? Nossa, cara, tá maravilhoso esse carro aqui. Você tá usando um aro 18 aí ou um aro 17? Aro 20. Aro 20, cara? Mano, eu sou totalmente errado. É. Tá usando aro 20, que pneu que você tá usando aí? Pneu 215, 30, Nankang. Nankang, 30. Quando eu fui filmar a Saveiro, eu acabei conhecendo ele, que tinha um Vectra. Eu falei, manda a imagem do carro aí pra me ver. Na hora que ele mandou a imagem, eu falei, velho, que carro top, mano. É o carro dos meus sonhos. Eu queria ter um Vectra faz tempo. O meu falta um ano pra pagar. E eu vou ver se eu consigo terminar de pagar esse carro aí pra pegar um Vectra, mano. Aqui, no máximo, você gastou quanto nesse carro aqui pra deixar desse jeito, velho? A de roda, uns 4 mil, roda e pneu. Pensou a mão, uns 2. Fora os detalhinhos, né, que ele tem que ir mexendo. Sim, mas é pouca coisa. O carro já tá praticamente 100% completo. Pra quem gosta, né, cara? Eu gosto mesmo. É igual eu sempre falo, se você tem um sonho, é só você correr atrás do seu sonho que você vai conseguir. No caso aqui, eu vejo que o cara aqui é gente boa pra caramba, mano. O cara batalhador, tem o puta de um carro, velho, que qualquer um queria ter. Aí, ó, não tem essa, velho. O cara é playboy, o cara tem dinheiro, não é isso, mano. O cara batalhou e conquistou, velho. E é isso aí, isso serve de exemplo pra vocês aí, que quer ter um carro assim, que gosta de carro baixo. É só você batalhar que você vai conseguir. Isso aí. Beleza? Falou.